Did you ever stop and think why spend too much time just getting ready? Let me be honest, I don't know a single thing that I haven't done to make you notice me. Let me be real here. When I see you, my heart starts racing, but I don't know if I like this chasing and playing and waiting around. It's a shame that my hands start shaking all of the time when you're around me. But this time, this time. Gente, vou mostrar pra vocês essa samambaia que eu ganhei da minha amiga, ó. Olha que coisa mais linda. Eu pendurei ela aqui, mas eu tenho que comprar um vaso pra colocar ela. Que ela já tá num xaxinho, só que o xaxinho tá sem alça. Aí eu pendurei ali. Eu tirei tudo. Eu tirei todas as folhas que estavam seca e tudo, e que estavam feia. Ela já começou a sair bastante folhinha nova, bem verdinha. Olha aqui. Ó, que linda que ela é. Aí eu tenho que comprar um vaso, um modelo xaxim para pendurar ela. Ai, que coisa linda. Aqui eu tenho essa plantinha aqui, ó. Dá uma olhada onde que eu plantei ela. Fiz um furinho embaixo e coloquei aqui. Essa suculenta tá querendo sol. Um antúrio que eu ganhei da minha amiga. Essa samambaia também ganhei da mesma amiga, aquela organista que eu compartilhei o vídeo dela. Ela que me deu essa samambaia também, ó. Já a terceira samambaia que ela me dá. Essa aqui é daquela grandona de metro. Tá quase relando no chão, olha aqui. Olha que folha linda. Olha essa aqui que tá novinha. Parece uma folha de alface. Ela tava ficando com as folhas tudo sapecada. Saiu uma folha, sapecava. Falei, meu Deus, o calor tá tanto que tá sapecando a samambaia. Aí eu peguei e coloquei terra. Terra adubada, bastante terra ali, preenchi. Aí ela se encheu de folha nova. Tá, essa aqui é a primeira samambaia que ela me deu. Essa aqui também foi ela. Quando ela me deu, tava uma mudinha bem pequena. Olha aqui o tamanho que tá já. Também foi ela que me deu. Tá com bastante folha nova. Vou tirar aqui assim. Tá grandinha já também. Aqui tem o lírio. Aqui nessa mesinha eu ergui essas plantas porque a Bel tava futricando as terras das minhas plantas. Daí eu coloquei em cima dessa mesinha aqui. Pra ela não mexer. Isso aqui eu ganhei da minha amiga Nina. Esse aqui também tá saindo folhas novas, ó. Esse aqui eu tenho que tirar ele daqui e fazer umas mudinhas. Tá saindo bastante folha nova, mas tá bem bagunçado esse aqui. Esse aqui é um pé de feijão que o Wesley plantou. Diz ele que vai colher feijão daqui. Dá uma olhada nisso, gente. E aqui está a minha jiboia. Olha o tamanho que ela tá. Ela amou esse canto aqui.
Eu já vou ter que dar uma arrumada nela. Ela tá até meia erguida pra cima, porque se ficar muito pra baixo, a Bel pega e começa a brincar com a planta. Então, eu tive que erguer, ó. Esse canudo aqui foi o Wesley que fez pra tirar a acerola. Dá uma olhada nisso, gente. Aqui também ganhei da minha amiga Nina. Ó. Pendurado aí, onde pega um pouco de sol. E essa aqui tá dentro de casa, olha como tá bonita. Olha a folha dela como tá subindo pra cima. Ela ama ficar dentro de casa. Quando eu coloco ela pra área um pouquinho, ela fica feia. Olha que coisa fofa. E aqui tá a minha ráfia. Tô precisando jogar água nas folhas dela. Ela tava lá fora, eu trouxe pra dentro sem jogar água nas folhas ontem. E daí, vou colocar ela lá fora, jogar água nas folhas, tirar aquela folhinha amarela. Essa aqui também ama esse cantinho. Say you love me. Say you don't. Just give me something so I can move on. Pull me closer, or push me away. Let me know if we'll be okay. 'Cause I can't stand another moment of you playing with my mind. I'm so tired and never knowing. So spell it. 'Cause I won't stay awake till morning. I won't stay another night. If you're feeling something for me, say it now. 'Cause I can't wait for you forever. Sometimes you don't show it enough. Looked after me, brother, when we were children. You always had my back. You
You took all the blame when our father caught us doing things that drove him mad. Through the years I could lean on you when I messed up. I'd call you in the night, but I broke too many promises and we split up. Though I still need ya, you gotta save me. I'm sorry, I got sidetracked, and I left you in the cold. I've seen your side of the story, I felt the drawback, my mistake took its toll. Finally, I have realized I was dead wrong, I wasn't thinking straight. Pessoal, eu tirei a cortina e coloquei novamente, ó. Só que por baixo dela eu coloquei uma outra, deixa eu mostrar pra vocês, que eu ganhei da Amanda. É uma cortina que ela corta a luz, ó, pode ver que fica escurinho quando, ó, ela tampa a claridade, ó, tá claro lá fora ainda, ó. E ela tem um pouco de corta-luz que eles falam, né? Tem uns fala corta-luz, outros fala blackout. É, ela me deu, ela tinha ela, acho que no escritório ali da casa aqui de Foz que ela morava. Aí ela não ia usar lá, ela deixou pra mim. Aí o que, que eu fiz? Ela falou, coloca por baixo da outra, mãe. Eu coloquei. Tirei toda a outra e coloquei lá em cima junto. Fui colocando de um de outro. Aí ela é pequena. Se fosse deixar só ela, ela fica só mais no rumo da janela, não é grande igual essa branca. Essa branca é uma que a Ju me deu, grande. Ó, daí eu deixei a branca pra ficar na parede toda, ó. Daí ficou na parede toda. Aquela caixinha lá no cantinho é do ar-condicionado. Aqui tem uns quadrinhos, ó, da casa que eu morava lá. Aqui, só o bem entra, só o bem fica. Ó. A borda dele é preta. Ela dá quando eu morava em Cascavel, que eu usava na prateleira, vocês lembram? Esse aqui, ó, você é seu único limite. Tá até com plástico, gente, esses dois aqui, ó. Não tirei do plástico. Ame mais. Ó, tá com plástico aqui, plastiquinho. Aí, eu vou tirar do plástico. Paguei na época da lojinha dos 10 reais, ó. E tô pensando em colocar ali. Aqui nessa parede do banheiro, que ela tá muito vazia. Esses dois pequenininhos. Só dois.
Eu ganhei da Amanda isso aqui, ó. Daí tenho que ou comprar alguma coisa pra tá unindo os quadrinhos, colocando atrás, né? Ou vendo se alguém faz pra mim. É uma árvore, ó. Olha que lindo, bem colorido. Olha o tamanho que fica. Que lindo. Eu tinha pensado em colocar na sala para trocar um pouco aquele quadro de flor e colocar aquele da sala aqui na parede, né? Combina com a poltrona. É, tem flores vermelhas, mas não sei. Olha que grande. Aí eu tenho que fazer as moldurinhas. Então ficou assim. Gostei bastante. Eu achei que a poltrona ficou melhor assim do que de canto. Porque de canto ela tampava um pedaço do espelho. Pra mim provar roupa, eu gosto do espelho livre. Aí, como eu já tinha um banquinho ali do lado da cama, eu deixei aqui no canto. Essa plantinha é só provisória, eu deixei ali. Depois eu vou comprar uma plantinha que goste de ficar assim nesses ambientes. Porque essa aí, eu acho que se deixar ela ali, ela começa a esticar assim. Ela gosta de bastante claridade, apesar de que esse quarto aqui é clarinho. Às vezes ela fica bonita aí, vou ver. É um lírio, né? Não sei, eu não conheço onde certinho que ela gosta de ficar, mas vou ver como que ela vai reagir. Coloquei essa fronha de cetim no assento da poltrona pra ver como ficava. E eu gostei. Só das costas da poltrona estampada, do que toda ela. É claro que não vai ficar ali. Eu não tenho uma manta que combine aqui com essa cor, daí depois eu vou comprar uma manta pra colocar nela. Mas, por enquanto, vai ficar assim. A cortina eu gostei bastante. Olha como que cortou bem a claridade. Tá chovendo. Ficou ótima essa cortina aqui. É, aqui ficou assim. Aí, quero colocar os quadrinhos ali. Eu não tenho a fita dupla face pra colar, senão eu já ia colocar. Eu não quero ficar furando essa parede, porque ali tem cano do chuveiro, tem cano que passa água, daí eu não quero facilitar, não. É isso aí, pessoal. Eu não mostrei pra vocês tirando o pó, porque eu já tinha tirado o pó. Quando eu resolvi gravar, eu já tinha tirado o pó dos banquinhos. Tinha também limpado aqui o ventilador, tirei o pó do ventilador. Tirei o pó tudo aqui das portinhas, dos puxadores do guarda-roupa, eu já tinha tirado o pó. Daí resolvi gravar, colocando a poltrona aqui. Pessoal, por hoje é só. Espero que tenham gostado do vídeo. Deixa o like, se inscreve no canal e acompanha a gente aí. Beijos! Até o próximo vídeo e Deus abençoe a todos vocês.